Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Na aula de hoje, nós vamos aprender a fazer essa linda pantufa. Aqui eu não consigo mostrar para vocês a forma correta dela, mas ela se adapta super bem ao pé, fica muito bonita e o melhor de tudo, é super fácil de fazer. Então, aqui no vídeo, nós vamos utilizar essa lã, tá? Eu não tenho a descrição da cor dela certinho, porque é uma lã antiga que eu tinha em casa e resolvi utilizar ela aqui para vocês. A tex dela é 500, tá? Eu só não vou saber a cor exata para dizer para vocês. E também aqui no vídeo nós vamos utilizar uma agulha número 4 milímetros. Vocês podem utilizar a 4 ou a 5 milímetros que vai dar super certo. Então, meus amores, aqui é muito fácil de fazer esse trabalho. Vamos fazer juntos mais essa peça. Esse tamanho aqui vai servir do número 34 ou 33, porque o nosso ponto ele estica bastante, tá? Então, eu diria que vai servir do número 33 infinito até o número 37, 38, enfim. Quem quiser aumentar, é só aumentar de dois em dois pontos e eu vou ensinando vocês durante o vídeo como aumentar a peça, tá? É só aumentar de dois em dois pontos e também o número de carreiras vocês podem fazer quantas carreiras vocês desejarem. Eu fiz duas dobras aqui, tá? Na nossa pantufa, mas vocês podem utilizar sem nenhuma dobra ou então dobrando uma vez só. Também vai dar super certo e fica muito prático de usar. Então, meus amores, eu espero que vocês já estejam gostando desse vídeo. Se estão gostando, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem também o sininho da notificação para vocês não perderem nada do que eu posto aqui para vocês com muito carinho. Vamos lá, então, para o nosso passo a passo. Nós vamos começar fazendo na agulha 38 pontos. Quem quiser aumentar o trabalho, pode fazer aqui aumentos de dois em dois pontos. Então, eu vou fazer os 38 pontos e já volto com vocês. Depois de fazer os 38 pontos aqui na agulha, nós vamos começar trabalhando a barra 2 por 2. Então, aqui eu faço um ponto em tricô, mais um ponto em tricô. Os dois próximos, nós vamos trabalhar em ponto meia, dessa forma. Os dois próximos, nós vamos trabalhar em ponto tricô novamente. E os outros dois em ponto meia. Dessa forma aqui, nós vamos seguir fazendo por toda essa carreira, até, né, finalizar os 38 pontos dessa forma. Então, eu vou fazer aqui a minha e já volto com vocês. Agora, nós vamos trabalhar sempre como o ponto está se apresentando. Então, aqui nós temos um ponto meia, o próximo em ponto meia também. Os outros dois estão em ponto tricô. Então, nós trabalhamos aqui ponto tricô, dessa forma. Assim, vamos caminhando, né, por todos os pontos, durante toda a nossa carreira, sempre repetindo o ponto de base. Sempre vamos trabalhar como o nosso ponto está se apresentando. Dessa forma aqui, eu vou fazer mais esta carreira e eu já volto com vocês. Depois de finalizar a segunda carreira, o nosso trabalho vai ficando dessa forma aqui. Agora, nós continuamos fazendo da mesma forma, repetindo o ponto que nós temos na carreira de base. Assim, nós vamos dando forma ao nosso trabalho. Vou terminar a terceira carreira e já volto com vocês.
Agora nós vamos continuar trabalhando dessa forma, sempre repetindo o ponto que nós temos na carreira de baixo, durante 42 centímetros. Eu não sei ainda quantas carreiras vai dar, mas eu vou fazer aqui os 42 centímetros de carreiras e eu já volto com vocês. Fiz aqui então os 42 centímetros de altura da nossa peça, ficando com 13 centímetros de largura, porque o nosso trabalho ele estica bastante. Então, esse ponto ele é muito bom de trabalhar por conta disso, né? Ele fica um ponto bem elástico. Nós podemos usar aí em vários tamanhos de pé que vai dar super certo. Mas se mesmo assim vocês acharem que tá pequeno, apertado, vocês podem aumentar sempre de dois em dois pontos, porque aqui nós trabalhamos, né, de dois em dois pontos. Então, para trabalhar, vai ficar mais fácil se nós aumentarmos aqui de dois em dois pontos, né? E o nosso trabalho fica dessa forma aqui. Agora, nós vamos precisar diminuir metade dos pontos que nós temos aqui na agulha. Então, os dois pontos que nós temos aqui em tricô, nós vamos pegar esses dois pontos juntos e vamos tirar da agulha os dois juntos. Os próximos dois pontos estão em meia, então esses dois pontos nós fazemos juntos, trabalhando aqui em ponto meia. Novamente, temos dois pontos em tricô. Então, vamos fazer eles dois juntos dessa forma. Agora, dois pontos em ponto meia, dois pontos juntos em ponto tricô. Vamos intercalando dessa forma até o final da carreira. Vou fazer toda a minha e já volto com vocês. Nós ficamos aqui com 19 pontos na agulha. Agora, nós vamos novamente diminuir metade dos pontos que temos aqui na agulha. Então, agora vamos trabalhar sempre em ponto meia ou em ponto tricô, quem desejar. Eu vou trabalhar aqui em ponto meia, sempre pegando de dois em dois pontos. Quem quiser trabalhar aqui em ponto tricô também pode. Eu vou trabalhar em ponto meia, que para mim fica mais fácil. Então, eu vou fazendo aqui de dois em dois pontos, até finalizar aqui a carreira, ficando novamente com metade dos pontos na agulha. Vou finalizar a minha e já volto com vocês. Chegando aqui no final da carreira, nós temos um ponto. Esse nós trabalhamos sozinho, né? Em ponto meio. E ficamos aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos na nossa agulha. Agora, eu cortei o meu fio de um tamanho aqui que dê para fazer a costura, coloquei uma agulha de costura. E agora, eu vou passar esses fios, todos eles, para essa agulha de costura. Vamos puxar bem essa parte. Vamos escolher um lado como sendo avesso. Vou passar a agulha sempre pegando um ponto lá de cima, um ponto de baixo, dessa forma. Eu tenho o costume de costurar assim, mas quem quiser fazer de alguma outra forma que fique melhor para vocês, podem fazer. Vou sempre costurando assim. Se nós pegarmos dois fios aqui na nossa costura, dois fios de cada lado, assim, a nossa costura vai ficar muito grossa, pode ser que incomode no pé. Então, eu gosto sempre de pegar um ponto de cada lado para que a costura fique mais fina.
E aí não vai nem dar para perceber, né, essa costura. Então, dessa forma aqui, eu vou seguir fazendo por todo o trabalho até chegar aqui em cima. Quando chegar aqui, nós podemos finalizar com esse fio que nós temos aqui, né, de início do nosso trabalho. Ou então, nós podemos, quem não tiver esse fio aqui de início, né, do nosso trabalho, tem pessoas que já finalizam logo no início, não tem problema. Nós podemos chegar aqui, fazer um nó no nosso fio, depois nós escondemos o restinho do fio aqui entre os pontos e depois podemos cortar. E assim fica o nosso trabalho depois da costura. Finalizei ali, fiz um nó, escondi o meu fio e depois cortei. A costura não fica grossa e não fica muito aparente. Então, aqui nós vamos virar do lado direito a nossa peça. Agora já podemos adaptar ao nosso pé, ela se adapta super bem. E aqui nós podemos fazer as dobras, né? Quem preferir usar com uma dobra só ou sem nenhuma dobra, também pode, vai ficar muito bonito. Eu vou fazer duas dobras, então aqui ela vai ficar bem certinha, né? E aqui está a nossa pantufa finalizada. Ela não vai ficar aqui em formato do pé, né? Ela só vai se ajustar mesmo quando nós colocarmos no nosso pé. Dessa forma, olhando aqui, parece pequeno, mas é que nem eu falei para vocês no início do vídeo, esse ponto estica bastante, tá? E aqui fica a nossa finalização na base, né, do nosso pé. Então, meus amores, fica muito bacana, é muito confortável também para usar e dá para usar aí em várias ocasiões, né? À noite para dormir ou até dentro de casa, com botas também nós podemos usar, né, no frio. Então, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem também o sininho da notificação para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos aqui do canal. Muito obrigada pela atenção de todos, um beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!